Ei, rapaziada! Que foi isso, hein, mano? Tem um gambá aqui do lado, e as lágrimas dele tá inundando tudo aqui. Bom, rapaziada, acabou aí o clássico, né? Eu vou começar cornetando. Não, desculpa, mas eu vou ter que cornetar, mano. Eu vou ter que cornetar porque eu nunca tô satisfeito. Foi 4, foi bom pra caralho. Acabamos com os caras, mas eu queria 5, 6, mano. Eu também. E dava pra fazer, hein? Dava. Vamos lá. Falar rapidinho aí da partida. É, acho que todo mundo aqui que assistiu ao jogo aí percebeu que não tava difícil, né, do Palmeiras abrir o placar. O Palmeiras começou jogando bem, a exemplo do jogo contra o Grêmio. Marcando em cima, criando. Eu queria mandar um salve especial pra rapaziada que colou na live ontem, lá os corintianos que encheram o saco pra caralho. Eu queria saber onde vocês estão. Queria mandar um abraço pro Israel, que eu falei que a defesa do Corinthians não sabia sair jogando quando pressionada. E ele falou que eu usava droga, que ele disse que Jefferson e Gil era a melhor dupla de zaga do Brasil. É que coisa, hein? Completamente louco. E assim, o Palmeiras ele teve um momento do jogo em que ele abaixou o nível. Foi ali por volta dos 20 do primeiro tempo, o Palmeiras deu uma baixada. Mas logo encontrou lá o gol com o Veiga. E aí, mano, mandou no jogo, foi um atropelo, foi 4, podia ter sido 5, 6. Criou pra isso, jogou pra isso, Cássio salvou uma, teve gol impedido, teve erro de finalização. Na minha opinião, Bigode e Danilo, os nomes do jogo. Mas uma menção honrosa ao Gabriel Menino, que hoje foi a do Cássio de novo. É, cara, eu vou, pra falar um pouco desse jogo, eu acho que o Abel ele entrou com a escalação perfeita, cara. Eu acho que seria injusto, depois da partida que o William Bigode fez contra o Grêmio, ele sair. Então ele colocou o William Bigode e foi muito bem na partida. Ainda bem que o William Bigode tá voltando, né? Eu não queria te atrapalhar, mas eu só quero fazer um adendo. Essa vergonha de xingar o Bigode eu não passei. Eu também não carrego. Eu não carrego. A gente sempre criticou o Bigode quando a fase não era boa, normal. Mas a gente nunca criticou o pessoal, como muita torcida, muita gente da torcida fazia. Bigode fez uma partidaça, partidaça. Danilo, partidaça. O Palmeiras foi perfeito, foi impecável o Palmeiras. Toques rápidos, transição, finalização, querendo o jogo a todos os momentos. Cara, o Palmeiras tá de parabéns. Parabéns ao Abel, que entrou com um time muito bom, cara. O zagueiro lá, o Jutivic, né, como a gente fala, foi muito bem. O Mike, cara, tem alguns lampejos, mas enfim. Ele começou meio mal, mas depois foi melhorou. Foi lógico também, né? Sim. Luiz Adriano, cara, que jogador, velho. Não sei quem é um torcedor maluco que critica o Luiz Adriano. Luiz Adriano é um baita atacante, cara. E o Veiga tá aparecendo bem novamente. Ainda bem, é um baita de um reforço pra essa sequência difícil que o Palmeiras tem. Então, cara, o Palmeiras é só impecável. Que baile na gambazada. E você que colou na live lá pra encher nosso saco, quero ver se você vai colar amanhã. Será que você vai colar? Não sei. Não vai, acho que não vai colar não, hein? Que baile. 4-0 foi pouco. É, olha, ainda pra coroar ainda o Judas foi expulso ainda. Nossa, é verdade. Agrediu o Danilo. Foi o Danilo, né? Foi o Danilo. E o Corinthians vai ter que levantar a mão pra cima, hein? Que era pra ser uns 8-0 esse jogo. Era pra ser 8-0. Era pra ser o segundo 8-0 da história. Tem que agradecer porque, olha... Ficou barato o 4-0. Ficou barato. A gente, quando faz a análise nas lives, a gente zoa, a gente brinca e tudo mais, mas tem um momento que a gente desliga o clubismo. E ontem a gente falou disso, o Corinthians melhorou, o Mancini acertou o time, mas não tinha pego ninguém até agora, mano. Não pegou ninguém que exigisse que a defesa saísse jogando direitinho, que o time não pudesse errar. O Palmeiras, o buraco é mais embaixo jogar com o Palmeiras no Allianz. Não é mais o Palmeiras... Cala a boca, eu. Coitado. O Palmeiras, hoje, não é o Palmeiras do Luxemburgo, é o Palmeiras do Abel. Então jogar aqui no Allianz é difícil, velho, é difícil. O River conseguiu porque é o River. E agora eu tava pensando numa coisa aqui, rapaziada. O Palmeiras entrou numa rotação muito alta contra o Grêmio. Era pra ter atropelado no primeiro tempo. Acabou cedendo o empate, né? E contra o Corinthians fez uma partidaça. O que me anima é pensar que as nossas decisões serão contra times brasileiros. O Palmeiras pega o Santos na final da Libertadores e pega o Grêmio na final da Copa. São times bons, uma camisa tão pesada quanto, mas é time brasileiro, mano. É diferente você jogar com um time brasileiro e você jogar com um time argentino e um time do nível do River. Então, cara, esse momento que o Palmeiras tá vivendo, esse ajuste que parece que tá voltando, o time tá voltando a funcionar naquela intensidade que foi costumeira do Abel desde que ele chegou. E me parece que isso tá crescendo na hora certa, jogadores retornando, recuperando a fase. Cara, ainda tem Patrick de Paula pra entrar, Felipe Melo ainda deve voltar, se não nas finais, no Campeonato Brasileiro pelo menos. Porra, velho! Se Deus quiser o Wesley, né, cara? O Wesley também já tá quase aí, mano. Então assim, eu acho que...
Esse é o tipo de partida que aquele torcedor que ficou com o pé atrás com a, referente à partida contra o River, foi um acaso, foi um jogo atípico, porque o Palmeiras não era isso. O Palmeiras tirou totalmente o gosto amargo daquela partida e tirou nessa... Sim, o Palmeiras tá jogando bola, cara, e assim, por mais que a gente falou, ah, mas o brasileiro a gente não, né, não tá mais focado, mas esse é um tipo de jogo, Palmeiras e Corinthians, que não tem esse de campeonato. Palmeiras e Corinthians sempre vai ser Palmeiras e Corinthians. E você ganhar um jogo dessa maneira, eleva a moral de um jeito absurdo. Então o time do Palmeiras está crescendo novamente numa fase importante, que agora vai ter jogos decisivos. E a Libertadores agora tá aí, é quinta-feira, né? Já. É, então, quinta-feira já tem Palmeiras e Flamengo. Palmeiras e Flamengo. Então foi uma sequência difícil, que é o Grêmio, o Palmeiras só não ganhou porque não quis. Pegou o Corinthians e bailou. Sambou na casa na cara do Corinthians. E agora pega o Flamengo. Então assim, é de uma sequência difícil? É, mas o Palmeiras foi muito bem. E o Palmeiras sim tá na briga do brasileiro. Mesmo não querendo, mesmo tá na briga. É, porque parece que os times lá em cima não querem. E se sobrar, o Palmeiras pode levar sim, cara. Por que não? Nossa, e o Corinthians, né, falando, o time do Corinthians é... Horrível. Não fez nada. E falar da molecada hoje, né, que jogou o Danilo, que jogou a galera nesse meio de campo aí, foi brincadeira. Danilo só lançamento. Só tapa lá, Felipe Melo. E o Pedro Acácio também entrou. Legal, né? Parece que entrou bem, né, solto, né? É, deu pra ver muito, mas... Eu colocaria ele mais cedo, colocou ele muito tarde, na minha opinião, mas... Mas aí tem jogo, né, pra ele participar aí no Campeonato Brasileiro, né? Dá pra aproveitar, dá pra ir colocando ele aos poucos aí, sentindo mais como é o jogador. E... O Everton tem quando precisou, falar, né? Quando precisou, poucas vezes, mas quando precisa dele, ele tá lá, né? Ele é muito seguro, né, cara? Ele traz muita segurança pra torcida. A gente sabe que a gente tem goleiro, né? Finalmente a gente tem um cara ali que fala, pô, ali é tranquilo. E todas as vezes que apareceu um... Ao contrário de um cabeludo aí que tá... Só cagando no pau. Olha, eu vou falar aí, mano. O que aconteceu com o Cássio, hein, mano? Meu Deus do céu. Mão de alface total. O Palmeiras, esse jogo não dá pra falar isso porque fez 4x0, né? Mas se a gente for olhar o tanto de chance que cria e não aproveita, né? Teve a do Luiz Adriano que dividiu o lado esquerda com o Fagner. Teve... Me ajuda a lembrar aí, o que teve mais? Teve o... O Danilo, querendo ou não, tava na frente. Teve uma do Veiga no 0x0, que ele errou o domínio dentro da área praticamente. O Adriano, teve a do Danilo. Né? Perdeu praticamente o gol feito, né? Não, o Palmeiras ele. Ele tá com problema, o Palmeiras, em relação a isso. Contra o Grêmio, 3 gols na trave, não consegue fazer o gol, e aí o time dos caras vai lá e cresce. Exatamente. Então, o Palmeiras tem que acertar um pouco mais esse último chute aí pra garantir o resultado aí mais rápido possível, né? Nesse jogo, de novo, rapaziada, nesse jogo não, foi 4x0. Podia ter sido mais, mas puta, ótimo, 4x0, matamos, cara. Mas esse é um ponto que se o Palmeiras ele começar a ser mais assertivo, né? O Alan deu exemplo contra o Grêmio, e é isso mesmo, é perfeito, contra o Grêmio criou pra caramba, contra o Sport criou pra caramba, quase tomou gol de... Quer dizer, quase tomou gol não, mas o juiz quase marcou pênalti no último lance. Então... Eu acho que é o único detalhe, assim, que se o Palmeiras ajustar de agora em diante, assim, vai jogar Libertadores, vai jogar a Copa do Brasil, a gente não sabe como vai ser os jogos, mas não deve ser jogo de muita chance, né? Deve ser aquele jogo mais tenso, mais, tipo, quem aproveitar as oportunidades leva. Então, cara, o Palmeiras, ele crescendo a produtividade do ataque nessa hora, acertando a pontaria, tá criando pra caralho. A partir do momento que acertar mais a pontaria, aí, fio, aí segura. E até porque a final é um jogo único, então a gente não pode perder alguma chance, né? Não pode nem dar chance pro azar. Então, assim, realmente, tem que melhorar essa questão de finalização, porque tá tendo chance, é só dar aquela, parece um capricha mais, tá ligado? Então, mas o Palmeiras tá bem, tá criando muito, tá sendo muito, tem muito volume de jogo, né? Então, se acertar esse detalhe, cara... Meu Deus, pegada no começo, quando voltou, né, time é outro time, né? Isso porque não tá nem treinando, né? Uma coisa que a gente não vê nesse time é chutão, né? Parou de dar aquele chutão de... E outra coisa, você me lembrou de um negócio bom. O Luan, cara. O Luan, exatamente, na saída de bola do Palmeiras hoje, ele é todas muito importante, cara. Ele é muito importante. Ele sai tocando pra frente, tocando firme. O Luan tem tudo pra ser o melhor zagueiro da história. Eu não sei porque a galera pega no pé do Luan, cara. Eu acho que o Luan é um zagueiro bom, mano. E sei lá, mas enfim. Né, foi muito bem a dupla de zaga, né? Mesmo sem o Gustavo Gomes, né? E uma opinião agora de vocês, contra o Flamengo, entra com o time misto? Eu acho que esse time tem que ser misto, assim, mesclado. Contra o Flamengo ainda não é o último compromisso, né, do brasileiro. Mas eu acho que é um... Tem o Ceará ainda. Depois, né, o Ceará, eu acho. Então, Flamengo, Ceará, e aí já é a final. É, cara, acho que dá pra...
Dá pra botar ali, né? Sim, tem que ter cuidado. Na semana a gente discute isso aí nas lives, mas... Hoje é comemorar, né? Comemorar. 24 horas, e tem 24 horas como uma... 24 horas é o caralho, 24 horas é pro jogadores, mano. Eu vou encher o saco desse trouxa aqui. Amanhã, a semana inteira. React aí com... Especial, gambá, especial, hein? Ele tá ali, ele tá chorando. Chorando. Nossa, ele vai ganhar, vai ser seguidor. Pega o rodo aí, ó. Ele tá pediu, chorando. Ele pediu pro Pepe aqui, que ele não tava gravando. Ele pediu, falou, mano, tem alguma camisa do Palmeiras aí pra não chegar no prédio lá que eu moro, pra galera não ficar cheio de saco. Não, isso aí que o Batata tá falando é zoeira. Mas depois ali no terceiro gol ele falou baixinho. Falou, mano, não, mano, eu posso ir embora. Comenta alguma coisa. Mentira! Ele pediu pra ir embora. Falou, mas não zoa não, mano. Deixa eu ir embora na muquia. Valeu, rapaziada. Isso aí, né, mano? É isso, rapaziada. Um abraço aí, tamo junto. Deixa aí nos comentários. Ah, deixa ser um chupa gambá, foda-se. Quatro, chupa gambá. É nóis. Sai, gambá. Sai daí.